Ginny, que é? Nós seremos pegas. Não seremos. Os cachorros nem saem a essa hora. A gente não tá atrás de um cachorro. Eu não acho mais que seja uma boa ideia. A gente devia voltar. Mas que droga, essa ideia foi sua. Se não gosta das suas ideias, é melhor nem inventá-las. Desculpa, tá? Eu tô cansada dessa baboseira de boatos. Fera de Forgotten Hollow. A gente tem que investigar isso. Esse caminho não tem saída. Não, ele corta pra floresta. Larga de ser cagona. É só um coiote. Vem. Olha! Alguma coisa bem forte derrubou isso. Mas não tem sinal de nada. Já deve ter ido embora. Isso não foi um coiote. Vamos sair daqui. Ginny? Ginny? Without a dream in my heart Without a love of my own You heard me saying a prayer for Someone I really could care for Quais são as coordenadas?
Já chegou no edifício? Sim, tô bem aqui em cima. Ok, tô calculando a sua rota. Dá pra ser mais rápida? Tô literalmente parecendo uma cachorra molhada. Calma aí, lobinha. Não sou o gênio da lâmpada, não. Pronto. O alvo está bem próximo de você. Alguns 20 metros abaixo. Dá pra ser mais exata? Ah, está um quarteirão de distância, Ginny. Recapitulando. São 4 homens de grande estatura próximos à visagem. Guarde LGBTQ. Seja rápida. A ação deles é violenta. Relaxa. A minha também é. Não, me deixe em paz. Cala a boca, viado desgraçado. Dá um murro nele. Você vai aprender a virar homem, seu merdinha. Seu monte de afronha. Vai, acaba com ele. Mete a porrada, vai, mete a porrada. Por que vocês estão fazendo isso? Porque a gente pode. Porque a gente vai matar todos os viados e sapatão do mundo, seus anormais. Vocês se acham superiores, né? Mas a gente vai mostrar que é a nossa raça que manda nessa... O quê? Na moral, vocês homofóbicos me dão preguiça. Tão fáceis de detonar. Mas que merda é essa? Pode ir daqui, garoto. Qual o problema, porquinho? Tá com medo do lobo mau? Peraí, você é aquela piranha que sai por aí bancando a justiceira, né? Pois vai se ferrar, não estamos fazendo nada errado aqui. A gente tá limpando essa raça imunda de aberrações. Aí, ó, pra começar, piranha sim, mas com muito amor. Segundo, é a tua raça que merece ser extinta. E terceiro, pode me chamar de Licana. Cai dentro, vagabunda! Viu só? Não fiz nada errado. Só livrei o mundo da tua raça. Droga. É aquela mulher lobo de novo. Mais uma noite se vai. Licana, relatório. Como foi a missão? Missão completa. Machos escrotos devidamente dilacerados. Ah, agora tô precisando realmente de um banho. Thank you.
Ah, não. Você faltou no primeiro dia? Pois é, menina. Vou ter de férias ontem de tarde, acredito. Poxa, no dia seguinte de começar a aula é de lascar, né? Não é mole, não. Aquela é a aluna nova, né? Aham. Lúcia Sorrento, o nome dela. Ela faz história e geografia comigo. Bonita, né? É, bonitinha. Ela é da onde, hein? Ela disse na aula que era lá de Newcrest. Devia causar horrores por lá. Pode crer, ela deve ser um nojo. E aí, que tal na sexta? A gente vai pra aquele canto lá que eu mencionei. Você vai curtir, bebê. Eu já disse que não, Tyson. Qual foi? Não quer que eu espalhe aquela tua foto, né? Imagina o que a galera vai pensar. Eu não fiz nada. Você sabe que fez, gatinha. Você sabe bem ser uma baita de uma piranha safada debaixo dessa cara de santinha. Pensa no que eu te disse, tá bom? Fica esperta. E aí, Lourinha? Ei, aquele cara tava te incomodando? O que te importa? Desculpa, eu... O Tyson gosta de me encher o saco. Eu sabia que não devia ter ido naquela festa e ter bebido tanto. Agora ele me ameaça dizendo que vai espalhar essas fotos por aí se eu não... não passar a noite com ele. Nossa, mas que babaca. Pois é. Você já falou isso pra alguém? Algum responsável? Pra quê? Pra vir me criticar, botar a culpa em mim? Não adianta. Nossa, não sei nem por que tô te falando tudo isso. Eu nem te conheço. Não tem problema. Eu sou a Lúcia. Clarissa. Bom, se você precisar de ajuda... Tá, valeu. Tô atrasada pra aula. Até mais. Anda, catarrenta. Hora do almoço. Sabe, me chamar assim pro almoço é muito indigesto. Fazer o quê se você sempre foi uma catarrenta com essa cara de doença? Pô, valeuzão. Cara de cachorro. Pode crer. Tá ótimo. Ótimo caramba. Tá genial. Eu me garanto na cozinha. Vamos ver o que, é que eles vão criticar agora. Nessa madrugada, a infame justiceira noturna, conhecida infame por todos justiceira. Como Licana, foi essa avistada é boa. Novamente saltando entre os prédios. Porém, ao contrário do que muitos acreditam, ela não surgiu para fazer arruaça. Muito pelo contrário.
testemunhas afirmam que ela foi a responsável por imobilizar e quase tirar a vida de um grupo de jovens que agrediam o jovem Gregory, perto da boate Visage. Eu estava voltando para casa quando aquele grupo de skinheads partiram para cima de mim. Aí quando achei que não podia mais fugir, ela apareceu e mandou eu correr. Quer dizer então que ela salvou sua vida? Sim, se não fosse por ela, eu acho que eles teriam me matado. Gregory não é a única pessoa que afirma que foi salvo pela misteriosa mulher lobo. Muitos também presenciaram a ação dela durante a noite e afirmaram: ela não é uma criminosa. Ai, tipo assim, eu vi ela uma vez, né? Bem de perto. Ela tava perseguindo um bandido na rua. E, meu, ela era muito feia, tipo, bem monstruosa, sabe? Capirota. Mas não, ela não fez mal a ninguém, ela só deu uma surra mesmo. Essa tal de Licana me salvou uma vez de um assaltante. E como foi, você pode dizer? Ah, ela deu uma surra nele e depois me devolveu a minha carteira. Só que aí eu não sabia se eu agradecia ou se eu corria. E acabei correndo mesmo. Nenhum de meus fiéis se deixa levar por essa tal mulher lobo. Ela é uma serva de Satanás. Um diabo que veio para a terra nos tentar. Só Jesus pode nos salvar e não uma aberração da natureza. Que merda. Eles não sabem o que estão falando. Não importa quanto eu me esforce. Salve a vida de 3 pessoas por noite. Ninguém nunca vai confiar em mim. Sempre vão me ver como um monstro. E o engraçado é que eles não estão errados. É isso que eu sou. Ginny, olha. A gente não pode mudar o passado. O que aconteceu contigo foi um trauma muito grande. Mas olha só como você deu a volta por cima. Essa maldição agora faz parte de você. Faz de você uma heroína. É, né? Mas foi graças a você. Se não fosse por essa coisa que você botou... É, claro. Você lembra como foi difícil conseguir programar esse negócio, né? Essa coleira que tem essência de Acônita e faz você ter controle sobre suas ações. Mas o mérito é todo seu. Você que quis mudar o mundo à sua maneira. E esses babacas falam esse monte de merda porque não te entendem. Não te conhecem. O ser humano sempre julga aquilo que não entende. Tá parecendo o pai falando. Ele teria orgulho de você, sabia? Ah! Tô precisando de uma vodka. Tá louca? Essa hora da manhã. Tem hora certa pra ficar doidona não, minha filha. Acho que você tá precisando é sair. Esquecer um pouco dessa vida de crime. Saca só esse evento aqui. Um concurso de fantasia com o nome de Miss. Miss Alien? Pois é, não acredito, é sério isso? O que, que é um concurso de Miss com um monte de baranga? É tipo umas meninas vestidas de alien concorrendo pra ver quem é a mais esquisita, sei lá. É lá naquele Swan Lake Bar, lembra? Ah, aquele que tinha uns strippers? Você é louco? Eu vou sim. É só amanhã, 8 horas. Enquanto isso, vai relaxar, vê se esquece um pouco desse combate ao crime e tal. Você não pode salvar o mundo sozinho. Tá bom, tá anotado. Olha, uma mancha. Bem na tua cara. Aham, engraçadinha. É. Não se pode salvar o mundo sozinha. Você é a novata, né?
Que foi? Tá perdida? Eu posso te dar um tour pela escola ou qualquer lugar que você quiser. Eu estou exatamente onde eu quero estar. Epa, você não pode fazer isso agora. A piscina tá fechando. Você é louco, essa mina é doida. Ei, vamos lá pra casa. Eu tenho uma piscina e até jacuzzi, se você quiser. Deixar ela em paz. Se eu souber que você importunou outra garota, vai ser a última vez que você vai respirar. Aê, Tyson! Tá fazendo o que aí, bestão? O treino já acabou. Tinha uma garota, uma mina, a novata, uma loirinha. Ela me arrastou pra dentro da água. Na água, ela tava lá. Tá chapadão a essa hora, é, mané? Não, vocês têm que acreditar. Eu vi ela pegando. Vem, vambora. Eles já vão fechar por aqui. Pô, vamos. Verdade. Ah, cala a boca. Ei, Lúcia. Oi, você parece bem melhor do que ontem. É, eu me sinto bem melhor. Sabe, o Tyson parou total com aquelas ameaças. Veio até me pedir desculpa, você acredita? Acho que ele tomou jeito então, né? Foi você que falou com ele? É, digamos que sim. Eu dei um toque pra ele. Pô, obrigada. Não foi nada. Fico te devendo essa. Tchau, até amanhã. Tchauzinho. Cansei de ser boazinha. Já cheguei aqui. E aí, como é que tá? Putz, tá caidaço. Quer dizer, o show nem começou ainda, mas tá bem diferente do que era naquela época, quando a gente chegou na cidade. Lembra que tinha uns caras dançando bem estilo Magic Mike? Aquilo sim era festa. É, eu me lembro que você ficou muito chapadona naquele dia. Pois é.
Ai, acho que eu vou só tomar uma garrafa de Jack e depois eu vou dar o fora do... Ginny, que foi? Algum problema? Quer saber? Eu acho que eu vou ficar por aqui mesmo. Acabei de ver um negócio muito melhor do que essa festa. Te ligo depois. Me vê uma dose de Jack Daniels aí, por favor. É pra já. Obrigada. Então, sabe que horas vai começar o show? Acho que em alguns minutos. Ansiosa? Não, só curiosidade. Tô me lixando pra esse concurso. É, você não parece o tipo de pessoa que viria assistir isso. Ah, é? Que tipo de pessoa você acha que eu sou? Bom, você definitivamente não parece nada com os jurados e os fãs. Cada um parece um tipo esquisito de personagem, mas quem sou eu pra julgar? Você também é um personagem esquisito? E não somos todos? Ih, vai começar. Bem-vindos à última fase do concurso Miss Alien! Estamos aqui para decidir quem dessas belas candidatas merece o título de execução, melhor fantasia e melhor talento relacionado ao mundo de Star Mars e afins. Uau, isso é assumidamente um evento para nerds do alto escalão. Nossas cinco finalistas agora mostrarão a cada um de vocês seu mais único e específico talento, decidindo afinal qual delas será a vencedora. E que o nosso show comece! Gostei dessa daí. Muito bem, muito bem, meninas. Agora temos os resultados. E a vencedora do concurso Miss Alien é... Miss Nebula! Ai, eu não acredito. Meus parabéns, querida. Você merece. Deseja comentar alguma coisa para o nosso público? Ai, eu tô sem palavras. Eu só gostaria de agradecer imensamente ao meu agente, ao meu papito, aos maquiadores e, é claro, a ninguém mais do que os seus... Agradecer ao juiz que te deu enrabada, né? Agora tá ficando interessante. Como é que é? Por acaso eu falei alguma mentira? Todo mundo aqui sabe que essa garota tá dando uns catos no juiz Afonso. Mas que absurdo é esse, rapaz? Mas que loucura, sua doida! Tá me caluniando por quê? Eu não tô caluniando ninguém, minha filha. Traga apenas fatos. Você deu pro juiz, por isso ganhou o concurso. Mas que absurdo! Quem é você pra falar da minha filha? Gente, uma salva de palmas pra minha colega que está claramente muito desiludida e querendo biscoito. Biscoito? Eu vou dar umas bolachas na tua cara. Vagabunda! Tá pensando o quê? Ele me faz de trouxa não! Desaforada de bunda seca! Vem aqui! Segurança! Segurança! Gente, valeu muito a pena vir aqui. Adorei. Ninguém põe a mão em mim! Me solta! Bom, nas sextas é mais leve do que isso. Tem karaokê e tal. Você tá por aqui na sexta? Claro, até às 10 horas. Então tá ótimo. Quem é? Eu já tô indo embora, caramba. Vivi? Me pediram pra te apressar. Querem esvaziar o camarim. Ah, é você, Fyra. Tá, eu já tô de saída. Aqueles otários. Não sei o que eles viram naquela branquela azeda. Eu sei.
Ela ganhou só porque deu um chá de calcinha pro juiz, tô te falando. Pois é, eu sei. Você merecia muito mais aquele prêmio. Quer dizer que mesmo depois de todo esse tempo ralando a raba na academia e fazendo a dieta da sopa, eu ainda não sou boa o bastante pro padrão deles? Calma, eles não sabem... Dieta da sopa? É, o que da sopa eu tô comendo? Ah, tá. Ai, eu tô desolada. Calma, querida, vai ficar tudo bem. Por que você não vem comigo? Conheço um lugar maravilhoso que você com certeza vai amar. É só me seguir. Sério? É, e lá tem alguém muito especial e que está ansioso pra te rever. Vem, que eu te mostro. Claro, mas antes eu tenho que te dar uma coisa, Faira. O quê? Vivi, mas o que é isso? Vivi, o caramba, eu sou Vinas. E eu sei muito bem quem é você. Quem tu pensa que tá enganando com esse cabelo de larva? Acha mesmo que eu não conseguiria reconhecer outra alien? Eu sei que você tá bem abalada, mas eu não sei do que... Pode parar de fingir, querida. Eu sei que você só entrou nesse concurso pra vir atrás de mim. Você e todos os outros da sua corja. Põe a cara no sol, mostra a sua verdadeira cara. Mas que menina esperta. Meu plano de te capturar falhou, mas ainda vai ser mole. Eu vou te levar daqui, Vivi. Por bem ou por mal. Vai ter que me pegar primeiro. O quê? Aquilo é... Vocês, acho que levaram o concurso a sério demais. Eu não acredito! A Lincana me atacou! Ah, eu sou muito sua fã, sabia? A Lincana me deu um socão no rosto! Isso foi irado! Ah, eu não acredito que eu tô lutando junto com a Lincana! Ah, deixa pra ser minha fangirl depois, tá? Olavo, olha aí a mesa 15, viu? Tá, tá bom. Tô atrapalhando, mãe? Que nada, meu bem. Já estou de saída, tá bom? Esse novo restaurante aqui fecha cedo. E aí, como estão as coisas na escola? É, nada pra reclamar. Mesmo? Nada relacionado com... você sabe. Algo sobrenatural? Relaxa, não é problema falar disso pra mim. É, pois é. Alguma coisa relacionada a isso? Bom, não exatamente. Nada de grave? Olha, mãe, não precisa se preocupar, tá bom? Eu não sou como aquelas outras. Eu sei muito bem disso. Você é minha filha. Conheço você como a palma da minha mão. E eu sei que você nunca machucaria ninguém, não importa a sua origem, não importa que isso vá contra... A minha natureza?
foi isso? E o Swan Lake Bar tá pegando fogo. Tá tendo uma confusão por lá. Tem até pessoas fugindo. Oh, meu Deus. Mãe, eu posso ajudar. Nós temos que ir lá. Não, de jeito nenhum. Você não vai a canto nenhum. Vou ligar pra sua mãe agora. Marina, houve uma explosão perto daqui e a Lúcia está comigo. Sim, meu amor, estamos bem. Pode vir buscar a Lúcia. Meu expediente ainda não acabou. Lúcia! Lúcia! Vai embora. Quem? Ela precisa da sua ajuda. Afinal, por que ela tá querendo te matar? Ela não quer me matar. Quer me levar embora de volta pro meu planeta. Então por que você simplesmente não vai? E ser morta quando chegar lá? Nem pensar. Chega de joguinhos, Finas. Vem comigo ou põe essa cidade abaixo. Vai sonhando. Ei! Só pode estar brincando. Ei, não! Sai daqui! Corre! Uau! Eu não esperava por essa. Gente, é o seu pó, Licana. Quê? Não, mas que... Ah, meu pó que nada. Eu posso ajudar. Posso segurá-la e vocês se livram dela. Olha, eu não quero envolver vidas humanas em perigo, tá bom? Mas eu não sou humano comum, eu posso... Que humilhação. Até um humano infeliz se volta contra mim. Cansei de você e o mestre não terá você de volta. Eu mesma vou matá-la. Tenha medo. O que? Hã? Mas que... Mas o que é isso? Oh, alma condenada e vazia. Você veio de longe numa missão de morte. A culpa e compaixão não circulam em suas veias. Só mal que afoga seu coração. Terráqueos malditos! Agora eu vou livrar o mundo de sua existência.
de sua presença infame e de sua alma podre. A escuridão te espera, alma maldita. Jesus. O sangue de Jesus tem poder, tem poder, tem poder. Sangue de Ele tá contigo? Não. Então, valeu a todos vocês pela ajuda. E você, tenta ficar fora de problemas, beleza? É, isso vai ser meio difícil. Existem mais dessas daí querendo te pegar? Sim, faz um tempo que eu sou perseguida por uns esquisitões ou pessoas malucas. Elas sempre dizem que querem me levar de volta pro meu planeta, mas eu não sou bem-vinda por lá. E por que elas te perseguem? Bom, digamos que eu andei tendo uns problemas familiares. Licana! Licana! Está na escuta? Sim, Bri. Copiando. Relatório, como você está? Está em todos os noticiários. O que aconteceu aí? É uma longa história. Um lance muito louco envolvendo uns aliens, fogo e uns esquisitões aqui que apareceram do nada. Olha quem fala. Ok, mas é melhor sair logo daí. A polícia já foi acionada. Beleza. Vai ser uma bela visão pra eles se nos verem aqui. Aê, foi um prazer conhecer vocês, mas tô vazando. E ó, toma cuidado na vida, tá bom? E vocês outros, é melhor vocês acabarem... O que é isso? Ai, que é isso? Cheiro, ó! Parece pão de pizza! Estamos comprometidos. Licana! Licana, o que tá acontecendo? Ginny! Ginny, fala comigo! Bri! Me ajuda! Licana! Ai, merda! Mas que lugar é esse? Estamos tentando descobrir isso faz algumas horas. Ai, bom dia. Ui, vocês estão aqui, olha só. Você tá até parecendo gente agora. Deve ter alguma câmera de segurança por aqui. Gente, isso aqui é um dark room? Ah, então, você é a Licana? É, uma longa história. Olá, aberrações. Gostaram de seus aposentos? Mas que merda é essa? Ora, não devia ser tão boca suja, senhorita Licana. Ou devo dizer, senhorita Jennifer Fitz. O quê? Quem é você? Sou alguém que lhe conhece. Alguém que conhece cada um de vocês. E posso ajudá-los, salvá-los dessas vidas sombrias e marginais que vocês levam. Ou, caso se recusem, eliminá-los.